Passo imediatamente, professora Sônia Rabelo, Fã Rio. Bom dia. Primeiro, eu gostaria de agradecer ao deputado Marcelo Freixo a realização dessa audiência aqui na Assembleia Legislativa do Estado. Acho que, como foi dito no começo, é uma oportunidade para os moradores da cidade serem ouvidos nesse processo em que, mais uma vez, nós estamos discutindo esse projeto chamado de revitalização da área da Mariana da Glória. Nós temos pouco tempo, então eu gostaria só de colocar aqui a par dos últimos acontecimentos em relação a esse assunto. Eu vou ficar de pé para que as pessoas possam... Então, eu estou representando aqui a FANRIO, que é a Federação das Associações de Moradores do Rio de Janeiro, e que, em tese, pelo menos para aqueles que, para o poder público que pretende fazer com que a sociedade civil participe um pouco, supõe que o poder público chame as associações de moradores e a federação que nessa cidade representa todas as associações de moradores. E quero dizer aqui, no primeiro depoimento, que em momento nenhum, durante esse processo em que aprovou o último projeto que está em execução na Mariana da Glória, nem as associações e nem a federação foi em momento algum ouvida. O que é estranho, e que eu gostaria de registrar aqui, é que, apesar das várias exigências do Conselho Consultivo do IFAM, de que houvesse uma participação da sociedade, a menção no decreto do prefeito, que supostamente estabeleceu critérios para a área, de que houvesse a participação popular, e gostaria de registrar, deputado, e gostaria que o seu gabinete também enviasse uma carta à Unesco, que está, no momento, apreciando um plano de gestão do Parque do Flamengo, em que a Unesco supostamente exige a participação popular. Eu soube que o IFAM teria mandado para a Unesco um plano de gestão da área do Parque do Flamengo, tentando botar alguma coisa sobre Mariana da Glória, e gostaria que houvesse uma manifestação do gabinete do deputado, no sentido que, em momento nenhum, nós vamos escrever para a Unesco, em momento nenhum houve qualquer participação da sociedade civil. Aliás, a sociedade civil nem sabe que foi mandado um plano de gestão para o Parque do Flamengo. Se alguém de vocês aqui tem essa notícia, eu recentemente ouvi falar que já está lá na Unesco, em Paris, o tal do plano de gestão. Então, temos que fazer a Unesco saber imediatamente de que esse plano de gestão é um plano de gestão sigiloso, secreto da sociedade civil, para passar alguma coisa que a sociedade civil no Rio não quer. Então, Sônia, só eu acho que eu fiz, pode ir para o próprio IFAM também, né? Pedindo. Ah, sim, mas nós já pedimos várias vezes ao IFAM, mas parece que, e isso é importante, que existe um lema, de que nos tratam como cães, entre aspas, para fazer valer o lema os cães ladram e a caravana passa, no sentido de que nós vamos falando aqui, em outros lugares, em outros fóruns, mas os interessados que sempre se apropriam de áreas públicas, e essa é mais uma grilagem de terras públicas prenunciada pela Lota de Macedo Soares, que criou o parque, que ela disse, vai acontecer. E, por isso, nós queremos convencer o governador Carlos Lacerda, na época, de tombar não só o Parque do Flamengo, como o Parque do Flamengo conforme o seu projeto original. Isso consta no tombamento do Parque do Flamengo,
no processo de tombamento do Parque do Flamengo. Ela disse, se nós não tombarmos o parque de acordo com o seu projeto original, a ganância e a irresponsabilidade, ela falou nesse... A ganância e a extrema leviandade dos poderes públicos quando se trata de complementação ou permanência dos planos. E qual era o plano? O plano original do Parque do Flamengo, dedicado exclusivamente à educação, ao lazer social e ao público em geral. E ela fala, se nós não tornarmos o tombamento do projeto do parque, ele não vai se concretizar. É quando ela fala da permanência do plano, que é o projeto original. E é exatamente depois dos 50 anos do Parque do Flamengo, que foi em 1965, vai fazer 50 anos, em que nós talvez presenciemos, pela leviandade dos poderes públicos, o primeiro grande cicatriz, a grande cortada na permanência do plano original do parque, com o que nós ouvimos falar aqui, em uma especial palavra ao SPU, pela própria carta da BR Marinas, achei estranho elas falarem que eles estão se comprometendo a deixar a área pública, como se eles fossem, como se eles pudessem ser os concessionários de uso da área pública. E cabe ao SPU se ele foi ouvido na passagem do aforamento, se a BR Marinas recebeu o aforamento dessa área pública, se eles não são os aforados dessa área pública, como é que eles podem se comprometer a alguma coisa que nem é deles? Mas o fato é que o pensamento, e eles dizem na carta, é que eles são os concessionários da área pública, eles não são os concessionários da área pública. O contrato de concessão original, ilegalmente passado por todas essas empresas, licitou a gestão e administração dos serviços de marina, que, ao longo do tempo, a tal caravana que vai passando, e as autoridades creem que vai se tornando, as pessoas vão absorvendo e, daqui a pouco, o público se torna privado, é isso que acontece. O que era uma licitação para gestão de administração da marina virou na ideia das pessoas que uma empresa privada é uma parceira que administra uma concessão de um parque público indivisível. Indivisível pelo Decreto-Lei 25, que não é possível dividir. Não é possível dividir pela lei de parcelamento urbano, porque ali é uma área de uso comum do povo, um logradouro público, uma área de acrescidos de marinha, uma área da União, que só foi excepcionalmente dada num pseudo-aforamento à Prefeitura do Rio de Janeiro pelo general Figueiredo num governo de exceção, e que é questionado no SPU. Então, ali não é um lote, não pode ser um lote. E, se não é um lote urbano, não pode ser aforado e nem estender aforamento. Só a absoluta ignorância da lei ou uma fé permite que alguém fale uma barbaridade jurídica dessa, de que eles, como concessionários da área pública, vão permitir o uso público. O que é isso? É uma barbaridade. Mas nós vivemos... O que nós estamos tentando, através... Fizemos a sociedade civil, a Assuma, a FanRio, várias associações de moradores, oficiaram, desde quando foi iniciado esse processo no IFAM, em agosto de 2014, que foi dada a nova entrada no novo processo, foi dada a entrada no processo no IFAM em agosto de 2014, e em 5 de novembro estava aprovada em Brasília pela presidência do IFAM. Sendo que, e aqui registro do que vai ser dito daqui a pouquinho, entre a data... Houve, no processo das várias reuniões, chegou no dia 4 de novembro, o processo ainda estava sem parecer.
da área competente lá, supostamente competente do IFAM, que é a Superintendência Regional do Rio. Então, no dia 4 de novembro, neste processo, que o Luiz pode dar o número aqui, que eu estou sem no momento aqui, no dia 4 de novembro, foi dado um parecer pela área técnica da Superintendente do Rio, uma técnica da superintendência. No mesmo dia 4 de novembro, o superintendente do Rio deu um parecer de 5 páginas dizendo que concordava com a área técnica. Aí foi o processo para Brasília. E no dia 5, em Brasília, o diretor do Departamento de Patrimônio Material, lá em Brasília, deu um parecer de 19 páginas, dizendo que concordava com o parecer da véspera da técnica. E, nesse mesmo dia 5 de novembro, a presidente do IFAM oficiou a prefeitura dizendo que estava aprovando o projeto por ofício. Em 24 horas, foram feitos 3 pareceres, 2 no Rio e 1 em Brasília, e o ofício saiu do IFAM, numa rapidez absolutamente jamais vista. Pressa e pressão. Medo de quê? Da sociedade civil querer ver o processo? De levar o conselho consultivo? Por quê? Intervir numa área construindo mais do que um indicado, além do que um indicado, intervindo num projeto tombado, sem parecer do conselho consultivo do IFAM, que fechou os olhos, que foi comunicado em várias atas. Em função de tudo isso, e apesar da sociedade civil, através da FANRIO, ter oficiado ao Ministério Público, o Ministério Público Federal ter feito audiência pública, de se constar ilegalidades flagrantes na aprovação desse projeto, porque esse projeto só poderia ser aprovado pelo Conselho Consultivo do IFAM, e por uma coisa muito óbvia, absolutamente óbvia, se estava tombado o parque conforme o projeto, qualquer não jurista sabe, se você tomba o parque conforme o projeto e está modificando o projeto, logo tem que ir ao conselho consultivo que tombou o projeto. Elementar. Elementar para... Não é para jurista, não. Para qualquer cidadão. Ignorar isto é má fé. E mais, pela portaria do IFAM, presidente do IFAM não aprova. Quem tem que aprovar é o técnico aqui do Rio. Por quê? Porque, não só pela portaria do IFAM, como pelo decreto do presidente da República, o presidente do IFAM só tem competência para decidir em grau de recurso. Claro, porque o presidente do IFAM é um cargo em comissão, sujeito a todo tipo de pressão política. Pode existir ou não pode existir. Agora, que é estranho, é. Por que que teve que ser o presidente do IFAM, em 24 horas, a mandar uma carta e dizer: aprovo, salvo se fizer isso, salvo se mandar o projeto paisagístico? O projeto paisagístico foi para o IFAM 3 meses depois de ter cortado 300 árvores no local, e nada aconteceu. O IFAM não viu, na audiência pública acontecida em abril de 2015, já com as árvores cortadas, o IFAM foi questionado, a técnica do IFAM que estava questionada lá, se tinha sido autorizado o corte de árvores num parque público tombado pelo IFAM. E o IFAM ainda não tinha aprovado o projeto paisagístico. Então, o corte de árvores ocorrido em janeiro foi feito sem autorização do IFAM. Comprovadamente sem autorização do IFAM. E nada aconteceu. O Ministério Público não entrou com a... O IFAM não reviu, não embargou a obra com corte de árvores. O que será que está acontecendo? Que tipo de pressão, que tipo de omissão, que tipo de improbidade administrativa? Em função de tudo isso, e tentando uma última ação efetiva, a FANRIO entrou, no último dia 4 de junho,
4, 3 de junho, né, com um pedido, uma ação civil pública, na 26ª Vara, 26ª Vara Federal, distribuiu, caiu na 26ª Vara Federal, pediu, porque a FAMRIO é uma entidade da sociedade civil com ainda muito pouco apoio institucional, sem nenhum dinheiro, né, teve o auxílio de um escritório de advogados, o Nirenberg Advogados, que assumiu por nós essa ação, e está assumindo essa ação, graças a Deus que teve esse escritório, o Nirenberg, que está propondo essa ação em nome da FAMRIO, né? E nós precisamos dessa ação liminar, que diz das inúmeras ilegalidades da aprovação desse projeto pelo IFAM. Não, a gente não está nem discutindo pela prefeitura, porque essa deve ser objeto de outra ação e mais outra ação. Faremos, se o Ministério Público não fizer, faremos tantas ações quanto for necessário. Pedimos que as pessoas também auxiliem em ações populares, porque não acontecerá nada se nós não forçarmos em ações e mais ações. E se o Judiciário não fizer a parte dele, pelo menos nós vamos fazer a nossa, sendo certos de que nós somos contra a falácia de, e ouvi uma frase super bonita recentemente, né, de Machado de Assis, que se tornou incrédulo em relação ao país, que nós não devemos deixar que aconteça na política o que acontece dos políticos trocarem de roupa sem trocar de pele. Então, a pele antiga, né, da grilagem de terras públicas, da ocupação dos espaços públicos, é o que acontece no Brasil, da privatização de terras, da não dedicação de terras públicas e parques públicos para a população. E o que está acontecendo na Marina é a apropriação comercial de 10 mil metros quadrados, se não mais, para ali se tornar um clube de elite. Um clube que estão negociando, foi falado no Ministério Público, por acaso, e depois a gente viu no jornal, uma nova área de um restaurante de 2 mil metros quadrados, que a gente brincou, vai ser uma churrascaria. Uma semana depois estava publicado que eles estavam publicando, buscando lá uma empresa argentina de churrasco para botar ali, né? E é necessário investigar quem é o dono da BR Marinas, que parece ser, numa percentual grande, um estrangeiro, numa cota de 40% e poucos, que mora em Viena. Um tal de Thomas, o tal do Thomas, que é dona de 40% da Marina, é o dono dessa área pública, lá de Viena. Então, é preciso, nós estamos aqui, mais do que tudo, mais do que para não só denunciar a Unesco e tal, para articular junto com pessoas como o deputado Marcelo Freixo, como o escritório que nos deu apoio, o Nirenberg, que nos deu apoio, articular organizadamente uma reação. Porque, quando se reage, esses interesses se retraem. E articular a reação com a publicização dessas informações. Quem é esse verdadeiro dono vienense da nova Marina da Glória, que substitui toda a população do Rio de Janeiro? Né? Pressionar a juíza para que dê a liminar, porque existe um perigo de que aquela obra se concretize, os 24 mil metros quadrados, sendo 7 mil metros quadrados enfiados dentro do aterro,
Ali, um aterro que já enche, quem anda no aterro, chove um pouco, aquele negócio fica todo aguado, e vão fazer uma garagem enterrada para 500 carros, e a passagem das pessoas que passavam por cima, agora vão fazer um túnel para as pessoas passarem por baixo. E para ter acesso ao tal do restaurante argentino, vai ter que passar uma linha de caminhão para abastecer o restaurante e carros por dentro da marina, por fora, concordando. E essa garagem que vai ter lá tem um piso de 15 metros, uma muralha. E sabe o que eles vão botar? Grama para disfarçar. Então, é preciso, finalizando, que a gente reaja quanto trocar de roupa sem trocar de pele, né? E agradecemos, né, em nome da FANRI e das associações de moradores, a oportunidade de estar aqui para fazer essa denúncia, para pedir auxílio a todos que puderem em divulgar as ações. Nós vamos estar botando hoje a liminar, não, quisera que nós tivéssemos a liminar, né, mas a inicial da ação civil pública, que nós entramos na 26ª Vara Federal, né, e vamos acompanhar. E se vocês tiverem os seus blogs, os seus sites, os seus faces, reproduzam isso massivamente para todo o Brasil, para ver se as pessoas, pelo menos, se enrubessem, se têm um pouco de vergonha e reajam para criar, talvez, uma cidade um pouco mais legal, um pouco mais democrática e um pouco mais acorde com os princípios que a gente acordou de não exclusão dessas terras públicas. Obrigada. Obrigado, Sônia. Muito obrigado, Sônia. A gente encerra parte das falas da sociedade civil, né? É essa a dinâmica sempre da audiência pública na Comissão de Direitos Humanos. A gente passa para os setores do Estado. E, evidentemente, os que aqui estão representados, que eu quero agradecer, né, não conseguirão responder por todas as ações e não também terão resposta para todas as questões colocadas. Nem seria justo que assim cobrássemos, não é esse o objetivo. Eu estou aqui no trabalho árduo de tentar anotar os possíveis encaminhamentos, né, e, no final, eu leio os encaminhamentos, que o mais importante é que a gente possa encaminhar depois algumas questões. Mas, Sônia, primeiro que nós é que agradecemos a presença da sociedade civil e agradecemos a possibilidade da audiência pública. Isso dá sentido a essa casa, né? Isso dá sentido à Assembleia Legislativa e à Comissão de Direitos Humanos, a possibilidade dessa escuta permanente. Para isso existe, né? Deveria ser a prioridade. Nós não temos a menor dúvida do quanto é justa a pauta, por isso que fizemos a audiência pública, não há dúvida. Por isso que é a segunda audiência pública. Aliás, a primeira teve resultados concretos. Na primeira, inclusive, nós tivemos a presença aqui da empresa do Ike Batista, que ainda era a época, né, da gestão, e as consequências foram bastante interessantes. Evidente que não resolvemos tudo, tanto é que estamos aqui novamente. Mas é um espaço também de resistência, Sônia. É isso. É um espaço também de resistência. É um espaço para se pensar junto, para se ouvir e para se buscar os encaminhamentos feitos aqui, que poderão, evidentemente, gerar novos dobramentos.